Coronavírus. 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 O coronavírus. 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 O tão falado coronavírus. Um dos vírus da família de vírus dos coronavírus. Espero que vocês tenham entendido. Chegou esse ano pra fuder com nós. Né? Chegou esse ano pra arrebentar. Né? O bagulho chegou, mas ele chegou assim, arregaçando. Né? Pra quem não sabe aí, vou dar uma breve explicação. O vírus surgiu na província de Wuhan, na China. Aqueles chineses filha da coronavírus que só come morcego vivo e rato com leptospirose. Não, respeita a cultura dos caras, tá ligado? Mas, véi, eles comem uns bagulho que não dá, velho, tá ligado? Os caras comem rato vivo, velho. E ao que parece, esse vírus surgiu aí nesse mercado que vendia bicho vivo pra comer a cabeça dele vivo e ele ficar estribuchando. Que nojo. Nesse mercado, a galera começou a pegar pneumonia assim do nada, tá ligado? Começou a morrer e ninguém sabia de nada. E aí foram descobrir esse novo vírus aí que surgiu pra arrebentar com nós. O Covid-19. E o sintoma do bagulho é tipo sintoma da gripe, tá ligado? Então você pega assim e você não percebe direito. Tipo, é febre, é dificuldade de respirar. É o sintoma normal da gripe, tá ligado? E pode ir agravando, pega uma pneumonia aí. E pra quem tem imunidade baixa, velho, quem tem um sistema imunológico muito bom, isso é muito mal, tá ligado? Ainda mais os velhos aí, isso é perigoso pra caralho mesmo. Então o bagulho tem que ter cuidado, velho. Use álcool em gel, use luva, use máscara, use bagulho de astronauta. Na Itália já morreu mais de 2.000 pessoas, tá ligado? Fecharam as escolas, fecharam algumas empresas aí. Os caras falaram: não, tamo de férias, bora extravasar. Tá tudo morrendo, velho. Tá tudo tomando. Coronavírus! Assim que o coronavírus saiu, assim que eu comecei a ver as notícias e tal, eu vi uma enfermeira chinesa que ela fez uma live no Facebook, se eu não me engano. Ela falando tudo, tipo assim, botou a boca no trombone mesmo, jogou as cartas na mesa. E era uma enfermeira de um hospital lá que tava com muito paciente com coronavírus. E ela fez uma live falando que o governo da China tava ocultando informação, tá ligado? Essa enfermeira na live diz que tinha mais de 90 mil infectados e que o governo da China tava ocultando informação. E uma coisa que eu percebi, eu tava na escola esse dia, eu tava pensando. Véi, a mídia não fala nada da África, tá ligado? Já tem mortes registradas na África, mas a mídia só quer saber da Europa, tá ligado? Eu não vou ficar muito entrando em detalhes sobre quantas mortes, quantos infectados tem em cada país, senão o vídeo vai dar 30 minutos. O bagulho é perigoso, não dá pra negar. Mas a gente também não pode morrer por causa disso, tá ligado? Não pode ficar triste, tipo, ah, vai todo mundo morrer, vai acontecer um apocalipse, o mundo vai acabar. Não, velho, tá ligado? Tenha cuidado, não vacila. Então a dica que eu tenho pra dar pra você que tá assistindo esse vídeo é respeita a quarentena, fica dentro de casa, mantenha sua higiene aí em dias e tal, lava a mão com álcool em gel. Lembrando que se você viu álcool em gel de 30 conto aí, pode denunciar, cara, é proibido. Não, minha escola já fechou, vai ficar 15 dias fechada. Depois que passar esses 15 dias, o Ministério da Saúde e o Ministério da Educação vão fazer uma reunião, vão rever a situação do vírus e vão ver se vão ou não continuar com a escola fechada, tá ligado? E aqui na Europa o bagulho tá sério, véio. Aqui em Portugal já tem vários casos aí, já tem algumas mortes. Então, tipo assim, respeitar a quarentena e é isso aí mesmo, velho. Não, e o foda agora é que a escola inventou de dar aula online, velho. Aula online, baixa o Classroom e vai estudar pelo celular, vai tomando. Quem não sabe, o Classroom é uma plataforma aí do Google que meio que serve pra dar aula. O professor entra com os alunos e dá aula, é basicamente isso. E agora as escolas que estão fechadas adotou esse método de ensino aí. Os alunos não perder conteúdo também, tá ligado? Não, essa quarentena agora tá foda, véio. O cara tem que ficar o resto da vida dentro de casa, tá ligado? Não tem mais nada. Já estão fechando shopping, mercado, já estão fechando os bagulho e tudo.
Caralho, amanhã falando isso, eu tenho que ir no mercado comprar umas latas de atum, né? Comprar uns miojos. Então esse foi o recado aí. Eu espero que você não ignore esse fato de que esse vírus é perigoso pra caralho. Não vacila, velho. Não vacila, tá ligado? Evita. É sério, não tô zoando. Os caras... coronavírus, bora pro rolê, churrascão. Vai, caralho, vai, pega coronavírus e morre, filha da... Coronavírus! Não, e o meu cabelo, o tamanho que tá, velho. Se liga, por quê? Porque os barbeiros tá tudo fechado, velho. Como é que faz, velho? O cara fica dentro de casa igual um bicho do mato, velho. Mas é isso aí mesmo, esse foi o papo, esse foi o recado. Espero que você tenha gostado do vídeo aí. Não esquece de lavar a mão, não esquece de meter a luva quando você for aí pra uns lugar mais movimentado, pá. Então até o próximo vídeo, é nóis. Vamos se prevenir, vamos se cuidar, certo? DJ Guga hoje veio com um assunto importante. Na luta contra o vírus com a batida do funk. A coisa tá séria, a parada tá louca. Vamos evitar o fluxo de pessoa. Cuidado com a tosse, cuidado com os espirros. Vamos se prevenir do coronavírus.